Comecei na versão baixa e hoje eu tô na alta. Tô jogando no Urochis, onde a diversão é dobrada. Aqui não tem lag, é hot de verdade. Não é à toa que são top da atualidade. Não tem segredo, mano, vem se divertir. Hoje passa só PT e venha ser feliz. Spalę sobie 1000 coinów na klastry, ale no niestety. No niestety. Nie są mi przeznaczone dzisiaj, kurwa, umbrale crossbowy. Ostatnia próba. Key, transform, crossbow. Jest. Jest! Ja pierdolę! Po tylu próbach. Matko jedyna! Jest! Jest zrobione! Dwa itemy są. Kamera. Transform. Klub 200. Jest. No i kurwa, za pierwszym wchodzi takie gówno, co jest warte 300 coinów czy 200. Umbral Master, ale dobra, jest pierwszy. Kurwa, linka ci wrzucę, możesz sobie zobaczyć. O, proszę. A mogę to w sumie na... No nie, no masz, wrzucam linka. Na jakim serwerku ślizgi? GZ. Dobra, ostatni spellbook. Key, transform, spellbook. Jest. Kurwa, co? Ale profit teraz jest! Ło kurwec! Toma, rapido. No! Não, mano. Tem Lipão aqui, você vai vender? Tem? Não, pô. Será que é quanto? Quem tá pedindo que é quanto? 10k. É? Não, eu tenho 5, tá ligado? Ai! Nossa, não deu tempo de bater agora. Cara, foi vacilo meu ou nem percebi, né? Não vi, mano. Eu falei isso. Olha, vou morrer aqui. Cadê tu, cara? Sumiu, meu filho. Mano, eu falei, última volta. Em vez de vender essa porra, aquela porra daqui. Ei, morri. Morri mesmo. Ah, Diego. Morri mesmo. Não subiu o meu. O chat tava on. Não, é daí. No! Ui! I got one shot. Marmota. Já mandei tudo aí pra vocês. Deixa eu todos. Tem que ver se vale a pena a gente fazer isso daí de agora ali, por exemplo. Pra gente tentar mais um mas dia. Mas hoje a gente foi pegar na manhã, né? Foi a primeira vez. É, pois é, tem que ver se a gente. Mano, vou morrer. Morri, mano. Olha a minha tela, olha a minha live. Olá, mate. Dobra. Ai, tomei ruim. Vamos lá, morri. Me cura. Joga.
Joga no meu pé, joga no meu pé, no meu pé. Caiu minha bag todinha, porra. Vai tomar no cu. Aqui. Uma loucura, uma confusão. Pode vir, passa pra cá. Aí, bom. Passa pra onde? Qualquer coisa vai ter espada. Subiram, subiu todo mundo que mano. Morreu alguém ali. Nossa, morreu os três. Tomei enchendo. Nossa, eles vazaram, me deixaram aqui, véi. Todo mundo morreu? Dois de tarde, só pra você brotar, lançando sua candidata para as beldades que não aparecer. Ô, seu arrombado! Maligno! Caralho, maligno! Vai fazer eu perder um Monster, seu maligno! Partiu o trampo! Dália normal, seu gostoso! Como é que você... Cobra o Ang! Cobra o Ang! Dropone! Dropone! Maligno! Ah! Volta! Volta a mim! Volta a mim! Calma o Ang! Mano, finalmente dropou! Foda-se que é 2kk, mas dropou! Caralho! Cobra Rod, cobra Rod. Hoje é dia, porra! Eu vi as posições de movimento que eu tô ainda, dá pra ver se tem essa porra que eu tô tirando. Essa? Meu, que demônio de caca, você já que tudo, né? Mentira! Mentira! Sete e meia da noite, hein? Proof! Pera, yes! É isso! Olha, mira como corre, mira como corre! Corre por su vida! Mira cómo corre, ven aquí. ¿Qué va, chavales? Saqué el clip de eso. Lo ponemos en directo. Tengo un hype brutal. Qué guapo, tío. Vamos con el. Con la monturita del siglo. ¡Uf! ¡Qué tremendo, tú! ¡Vámonos! ¡Vámonos con los chukunus! ¡Vámonos con los chukunus! ¡Qué guapo!